voltar, velho. Vou dizer pra você, passar dos dias, se não começar a canar, vou na perna de cada um, você não joga mais. É sexta-feira. Vamos tirar a caixa que tem pra É sexta-feira, amor. Quanto outro mundo? Que é que tá acontecendo? Sim, plantar de açúcar. Thank you.
embora, porque você não é função do juiz. Thank you.
você vem aqui. Você vem aqui. Thank you.
sempre com os dois.